Acidente. Caraca. Aí, ó, os caras já... Os caras correm muito, ó. O que acontece? Passa direto na curva, ó. Caiu lá embaixo. A culpa não é da moto. A culpa não é da moto, é do cara que não sabe pilotar. Quer pegar, gosta de... É, então. Gosta de fazer curva, vai pro autódromo. Vai fazer... Gosta de fazer curva, vai pro autódromo. Paga um track day aí, ó. Vai correr lá em Interlagos, em Itu, é... Sei lá, onde tem cartódromo, é, autódromo aí. Agora vem correr aqui, ó, acaba com o domingo.